Aí, meus amigos, mais um vídeo. Hoje vamos jogar a Dibble. Vamos lá, então. Demonstração aí, como sempre. Estamos acabando as gameplay aí até o final do ano. E até eu pensei que não ia conseguir, mas tá fluindo bem. Eu lembrei de Dora agora. Aqui é um spin-off da Dora. Misericórdia. Seis horas da manhã. Já estamos gravando. Olha o X pula. Já é o bastante, né? Lembrei agora de Bug's Life. Não sei por quê. Ó, entrou na casa. Tem até um celular. Eu nessa idade não tinha celular, não. Vou ter celular com 18 anos. Vai acabar o crédito, hein, mano. Que é tipo, parece a escolinha. Vamos lá pra abrir o baú. Que susto! Um bicho ali, ó. Nossa, parece o Carlão. Vamos lá. Beleza. Vamos dar um rolê aqui. Cachorro tá. Ó, bugou. O cachorro. Cachorro não tem perna? Misericórdia. Entrou na caverna. Foi. É isso, meus amigos. Bem genérico, né? A cópia do da Dora, da Moranguinho.
Moleguinho é mais legal, hein? É bem pra criança, mas eu não sei se a criança ia se divertir com isso. Achei bem entediante, né? Lembrou até um pouco. Ah, não, aí já é maldade. Falar que parece o Banzu Caju lá. Banjo Caju, sei lá o nome. Eu sempre erro, mano. Era tipo um tutorial ali, né? No começo. Mas é isso. Ó. É tipo uma Dora genérica. Vamos ver essa partezinha aqui. Tem pessoa que já falou pra mim, não, Crash é de criança, pá. Vai jogar Crash pra você ver se é pra criança. Conquistar todos os cristais, as gemas, parada. Não é pra criança aquilo, não. Aí sim, menino forte, hein? Cai pra lá. Ah, nuvem voadora aí, mano. Credo. Ah, tá. Tem que jogar a parada. Tá pesado, hein? E o cachorro não tem perna. Pensei que era algum bug ali, que tinha parado na água, né? Realmente ele não tem perna. É tipo uma peça de xadrez. Nuvens voadoras. Aqui.
Beleza, meus amigos? Esse foi o jogo do Adibo. Se inscreve no canal aí para ver mais gameplays. E um abraço.